E chegou a hora da gente conversar com o consultor Silmar Miller sobre o fechamento de mercado de commodities. Olá, Silmar, seja muito bem-vindo, uma ótima tarde para você. E aí, o que mudou da última conversa nossa foi na segunda-feira? Claro que a gente fez toda uma movimentação ontem e hoje também, mas segue naquela linha positiva para as commodities ou não? Como é que está aí essa quarta-feira? Fala para a gente, Silmar, boa tarde. Olá, muito boa tarde, Simone, boa tarde, Thiago. Olha, hoje um dia um pouco mais calmo, nós tivemos um início de semana bastante agitado, segunda-feira com os preços subindo bastante, preocupação com o clima nos Estados Unidos, para as lavouras. Hoje o mercado deu uma acalmada e começa pela própria melhora do clima. Previsões de chuvas benéficas no meio-oeste americano, não de forma generalizada ainda, mas parcialmente já beneficiando as lavouras em andamento, período que é bastante crítico, especialmente para a soja e milho, nesse momento, estamos aí na segunda quinzena de julho. Segunda quinzena de julho e o mês de agosto são bastante críticos, porque é a fase básica de desenvolvimento das lavouras, é o estágio mais crítico, assim. Portanto, chuvas são muito bem-vindas, são benéficas nesse momento. Isso estava faltando no início da semana, até o início da semana. Hoje o mercado já deu uma virada aqui, os preços caíram, inclusive, em função da volta das chuvas. Ou seja, acabou aquela tensão grande, especialmente no mercado de grãos. Então, fechamento hoje, soja aí é com queda de 1,7% por conta disso. Milho também caiu, 0,9%. Na contramão aqui, o trigo teve um comportamento diferente. O trigo que vinha caindo ontem, por exemplo, tinha dado uma virada para baixo aqui depois das altas do início da semana. O trigo voltou a subir de forma acentuada, inclusive uma alta de 1,4%, basicamente por conta das incertezas que retornam com relação à liberação ou não das exportações da Ucrânia. A Rússia está enrolando, literalmente, essa reabertura, promete que vai fazer todos os esforços para reabrir os portos ucranianos, mas na prática não tem acontecido absolutamente nada até agora. Tanto que a Ucrânia está buscando meios de exportar seus grãos, especialmente trigo e milho, por via terrestre, via outros países, por exemplo, que os portos continuam bloqueados pelas forças de ocupação da Rússia. Portanto, como não aconteceu nada em termos de reabertura, o preço do trigo voltou a subir. O trigo ucraniano faz falta no mercado nesse momento. Os estoques estão apertados, milho é a mesma coisa, né? Mas trigo, a situação é mais crítica em relação à oferta global do cereal. Portanto, o trigo voltando a subir no fechamento da Bolsa de Chicago desta quarta-feira. Na Bolsa de Nova York, o algodão subindo 0,5% hoje, café arábica também 0,8%, basicamente são fatores técnicos aqui que determinam esse comportamento. Na outra ponta aqui, o açúcar caiu hoje, 0,9%, e aqui no nosso mercado da B3, mercado futuro, boi gordo segue caindo, inclusive no mercado físico também, está preocupando já os pecuaristas aqui, porque nós estamos já em pleno final de julho, pleno período entre safra, né, que é um período normalmente de menor oferta de gado, e os preços, teoricamente, deveriam estar reagindo nesse momento, e não é o que está acontecendo. Boi gordo na B3 voltou a cair hoje, 0,5%, caiu também ontem e hoje pela manhã no mercado físico, em várias praças que a gente acompanha. E no mercado de petróleo, preço operando com queda nesse momento, 0,4%, petróleo tipo Brent, que é a referência para o nosso, a 107 dólares o barril. Dólar está fechando agora com alta de 0,8%, R$ 5,46 é a cotação neste momento, pessoal. Tá certo, Silmar. Vamos acompanhar esse movimento aí na pecuária. Obrigada, viu, Silmar? E você sabe, né, gente? Mais detalhes, então, sobre toda essa movimentação do mercado lá no Consultor AgroMais, que começa às 6h30 da tarde. Mais uma vez, brigadão, viu, Silmar? Tchau, Silmar. Tchau, pessoal. Obrigado. Até amanhã.